E aí galera, vou compartilhar com vocês aqui mais um mod bacana. Agora umas animações novas para vocês testarem no GTA San Andreas de vocês. É as animações aqui, uma versão de animações de GTA V, né? Foi compartilhado pelo JYC Crew. Tá aqui, ó. Que eu vou compartilhar aí com vocês, tá? Tem uns Redmi aqui, ó, em inglês, animações, ó. É as animações que eu encontrei que mais se aproximam, tá? Não quer dizer que é perfeitas, né, para GTA San Andreas, porque é difícil editar animações que fiquem perfeitas para San Andreas. Mas, ó, contém muitos arquivos, ó. De cover, de paraquedas aqui, de carregar armas, ó, animações de carregamento de arma, de correr com um RPG aqui na mão, cover de para poder rolar, ó, você segura a tecla do mouse direito, aperta 2, Q e E, ele faz movimentos de rolação e deixa eu voltar aqui ao normal, tá desativado, pronto. Alguns arquivos, vai ter animações aqui de shotgun, cruise, flamer e muito mais, ó. E vai vir um Cleo mod de self mod que eu vou testar aí para vocês verem. Eu adicionei um bônus que é a mira sniper de GTA V para quem quiser utilizar. Pode pegar tudo aí e adicionar no mod Loader. Igual eu coloquei aqui, ó, dentro da pasta do meu mod Loader, ok? Faça um download aí. Eu adicionei a mira sniper, que eu acabei de editar aqui, ó. Já adicionei, tá funcionando, já testei tudo, né? Essa mira aqui, vou até fechar porque eu já fiz. E eu vou deixar o link de download direto na página do meu blog, na página de seção de animações para o CJ em formato pad.ifp, que é essa que eu vou demonstrar, tá? Lá vai ter outras animações lá que eu já compartilhei várias, mas essa daí eu vou deixar lá na página do meu blog. Vocês desçam com rolinho até lá embaixo, até o finalzinho, porque sempre que eu vou lançar uma coisa nova eu vou colocando um embaixo da outra. Só vocês verem a foto lá, que é a mesma foto do banner do vídeo, clica na imagem de download, clica lá, download, lá na imagem, e espera os 5 segundos, como todo canal tem, né, o encurtador de link lá no canto direito superior, clica em fechar propaganda e já era, faz o download direto no Mediafire. Simples, fácil e rápido, todo mundo que já é antigo aí no meu canal já sabe como fazer download, é fácil, não tem, né? Só você ler lá no finalzinho lá, animações GTA V, The Crew, e a mesma foto do vídeo já era. Aqui eu vou utilizar o CJ Outfit, o meu CJ Outfit aqui, com as roupas de marca dele, que agora tá na moda. Então, ó, ele já vai começar, ó, então, ó, repare que ele, a posição que ele fica parado, tá, ó, retinho para frente, um pezinho mais para frente, outro pouquinho mais para trás, a mão fica esticada, os dedos aberto, ó, a mão aberta do CJ segurando a tecla Alt do teclado aí, ó, ele anda, olha o andar dele, certo, para lembrar o andado dos players de GTA V online. Se você soltar a tecla Alt, ele dá uma leve corrida. Mas reparem que a mão dele já fecha, ó, os dedos, certo? Ó, deixa eu... Olha, os dedos da mão dele, ó. Então, ó, tá bem legal. Ele fecha, se você parar, ele abre, ó, a mão, olha só. Então, a mãozinha dele tá bem detalhada. Outra coisa, a afeição do rosto do CJ também muda, ó. O CJ tá com afeição aqui, né? Quando você dá uma leve corrida, ele fecha a cara, fica com a cara meio de mal, ó, quando anda ou quando você troteia, que é dessa leve corrida. Aqui, ó, segura a tecla áudio, ó, ele fecha a cara. Tá, ó, ele faz a cara de mal, fazendo bico. Né, a sobrancelha, né? E quando você troteia, ele vai normal. Se você segurar a tecla Space, aí que ele vai correr. Só que ele tem esse bug na boca dele aí, ó.
Por isso que eu falei, não é perfeita, né? Mas caso você utilize uma skin, ó, por exemplo, do Franklin, e correr, já não vai ter o bug, tá? Na boca dele, ó. Ele vai correr normalmente. Isso daí é... Isso aí vocês podem testar de boa. Não é nada que vai estragar o jogo, né? Mas essas é as únicas animações que eu encontrei que tá mais próximo ali de imitar o GTA V, né? Porque tem muitas animações. Aí o pessoal pegou animações antigas que eu compartilhei de Gangster. Na época era Gangster V1, V2, V3. Compartilhou o CJ segurando a arma assim pra cima. Quem é antigo no canal vai lembrar. E falando que é de GTA V, mas não é. Vocês vejam pela data dos vídeos que eu compartilhei lá que é bacana. Aqui no play ele também dá uma fechada de mão, a mão aberta, ó, quando anda, ó. Ele dá uma leve fechada na mão de algumas skins que tiver movimento funcional nas mãos, ele vai fechar. Igual a do CJ, certo? Os dedos abertos e dedo fechado quando ele corre, ele fecha. Animações de luta. Aquele soco, né, que dá a impressão de ser que ele bate com muita pressão igual no GTA V, olha só. A animação que ele fez, ó, em câmera lenta, deixa eu desativar essa câmera lenta. Olha aqui. Olha aí. Certo, o chute ele mantém, algumas animações ele mantém. É? Vamos fazer um teste aqui, ó. Parece que foi modificada. Ele tá tentando, parece que tá dando uma, tentando dar uma bicuda aqui, ó. Toma. Aqui tem dois modos. Eu tô utilizando a nova. O modo 1, ó. Ele até estica o braço. Ah, agora dá pra ver, ó. Ó, ó o bracinho dele, ó. Certo? Câmera lenta dá pra ver melhor. Ó, um soco na cara, uma bicuda. Ó o bracinho dele, vai até lá atrás o bracinho esquerdo dele, ó. Toma. Toma. Então o soco tá bem parecido mesmo com o jeito dos skins, né, do... Que dá aquela pressão, aquela empurrada. Não esse. Esse daí que ele fez agora é quando você tá dando essa corridinha, ele bate, ó. Certo? Quando você segura a mira, ele tem um outro soco. As animações de luta vai ter que ver nas escolas depois, senão o vídeo vai ficar muito comprido. Eu não lembro se eu vi animações de luta aqui de combate, ó. Só entrar aqui. Animações aqui de... Deixa eu ver. GTA 3. Não, é só... Mais das armas de pulo, paraquedas, lança-granadas, rifle, Desert Eagle, shotgun, snipe. Mais é de armas aqui, o jeito de segurar as armas do jogo. Então... Vai ser isso aí, ó. Vamos ver o jeito que ele tá segurando as armas aqui, ó. Antes. Deixa eu vir aqui nos pulos. Quero ver como ele sobe os... Ele pula os locais aqui, ó. Na Grove Street que é bom pra testar. Que dá pra subir os telhados e tudo mais. Então, ó. Ele correndo. Os bracinhos abertos. Certo, vamos subir no telhado. Quando você for pular para subir, ó, opa, olha ele segurando. Deixa eu ver a cara dele como é que tá, que não tá normal. Ver se a boca dele tá tudo normal, as perninhas balançando. A subida, viram? Colocando o joelhinho para poder subir, certo? Vai lá, Outfit. Olha a subida dele. Ah, e a caída. Olha a rolada que ele deu. Ah, aquele esquema lá. Tem a tecla M de Maria. Tecla M. Aperte ela, ó, ele faz uma ofensa. Ó. Ele fica como se estivesse chamando pra briga. Ó. Vem. Sabe?
Mas não, é só pra, é só uma animação mesmo de ofensa, né? Não quer dizer que ele vai chamar alguém pra briga. É só uma animação que eles colocaram adicional, segurando a mira do teclado. Só que tem que estar com alguma arma na mão. Aqui, ó, guns. Vamos ver as armas. Deixa eu ver, ó. Katana aqui. Ah, olha só a animação de segurar a motosserra. Ok. Essa é a mesma animação. Tá igual, eu dei uma olhadinha no GTA V. Tá bem parecido mesmo, ó. Porque quando você tira a motosserra, ele tá de frente. Quando você coloca a motosserra, olha como ele vira o corpo de lado. Ele fica bem de lado, ó. Olhando para frente, ó. O pescoço bem virado, ó. Ele tá bem de lado mesmo, a animação tá certinha, ó. Ele andando, né, quando você segura a tecla Alt com a motosserra. Deixa eu ver o rosto dele, se ele muda. Ele parado. Ele tá com o rosto de um jeito, né, ó, o rosto. E quando ele anda, ele fecha a cara. Fica com a cara de mal. E o jeito que segura, ele só dá uma leve bugada no braço aqui. Essa animação é, ela serve para a minigun, é minigun e o flamethrower, é a mesma, tá? É só a animação de segurar a arma mesmo. Os golpes estão originais. Mais animação de segurar a arma. Tecla E, ó. Segura a mira do mouse aí. Ou a mira, né? O botão de mira, aperte a tecla E, ó. Ele rola pra direita. Ou a tecla Q, de queijo, pra esquerda, ó. Letra E pra direita. Letra Q de queijo para esquerda. Que tá do lado da tecla W aí. Os dois, que estão junto. Tecla número 2, que é a tecla de cima, ele rola para frente. Para trás não tem, porque é só três arquivos que o rapazinho colocou. Ele vai rolar para frente quando aperta a tecla número 2, que está em cima da letra W. E a tecla M é que ele fica provocando as pessoas, tá? Animações de armas, ó. Eu tô com um level de experiência de todas as armas no máximo. Se você tiver o level de experiência de todas as armas no máximo, o CJ vai ter duas armas na mão. Aí ele vai atirar com as duas mãos. Caso você tenha essas animações, ele não vai ficar com a arma nas duas mãos. Ele vai ficar com uma arma, igual vocês estão vendo aí no vídeo, ó. E quando ele mirar, ele vai mirar com uma mão só. Sempre. Ok? Isso tá bem legal. O CJ sempre vai ficar com uma mão, ó. Então ele sempre vai atirar, ó. Ele segurando a arma, olha só que legal. Ele vai estar sempre assim, ó. Muita gente queria esse mod antigamente de segurar, né? Olha a pose dele agachado, ó. Que bacana. Isso para as outras armas também, ó. A sniper, ele também vai ficar segurando com a arma. A snap tá igual uma metralhadora. Não sei por que ele deixou, já vem assim. E a Desert Eagle. Tá? Ele andando, ó, dos lados. Só em ele estar andando pra esquerda e pra direita, você já vê que o nível de experiência das armas tá no máximo. Você só consegue andar pra esquerda ou pra direita com o CJ quando você tá com o nível de experiência das armas no máximo. Quando você já usou elas ao máximo. Caso você não tenha, faça download do novo save game. Eu fiz um vídeo aí novo recente aí no canal com o novo save game, que já vai vir tudo no máximo. Escopeta também aqui, ó. Escopeta normal, ó, o jeito que ele segura a escopeta. Ok? Deixa eu desativar aqui o Isaac-me. Olha só a escopeta, ele segurando. Ele andando com a escopeta, com a carinha dele de mal. É, olha, ele fechando a cara, fazendo o bico e atirando.
Olha, andando, ó, com a arma. E correndo com a escopeta. E acelerando a corrida, ó. Ele corre normal, troteando, né? E quando você segura space, ó, ele tem uma leve acelerada. Se eu não me engano, não tem isso aqui no modo normal do jogo, não. Eu não tô lembrado. Escopeta de cano cerrado. Não vai ser mais duas, igual o jogo original coloca. Vai ser somente uma, ó. Mesmo que você, se você tiver com um level no máximo de experiência. Então, ó, eu achei legal ficar com somente uma. Já tava acostumado com as duas, né? Que ele abre os braços para um lado e pro outro. Aqui não, aqui ó, ele vai segurar igual uma shotgun. Essa giratória aqui, ele dá só meio, ó, em pé ele não faz, né? Só quando você aperta a tecla E, ó, e a tecla Q e a tecla número 2. Isso é novo. Agora, quando tá agachado, aí você consegue fazer normalmente. Aperta a tecla D e A pro lado e pro outro, ele faz normalmente. Certo? Pra frente ele não faz, pra frente ele anda. Pra trás ele anda. Essas daqui são originais. Agora quando tá em pé, ó, aí ele, vocês apertam os botões, segura a mira, que ele vai fazer. Então, temos aí a escopeta de cano cerrado, não vai ser mais duas, vai ser só uma. E a escopeta de combate normal, ó, que ele segura normalmente. Anda com ela normalmente, né? Corre, acelerada também, corre, a corrida acelerada. Tem umas animações que não deixa nem você correr, só corre se você tirar da mão, né? SMG, ó. A segurada dele normal. Corrida, ele vai correr normalmente. Cadê a SMG? Agachado. E atirando. Olha o jeito que ele segura a SMG abaixo da cintura, ó, tá vendo? O detalhe. Detalhe para o jeito que ele segura, ó. Ó. Tá vendo? A trocada de... Essa é nova também, a do da Tec 9 também, né? Antes era duas, igual aquela de cano cerrado, né? Agora não vai ter mais duas, vai ser só uma também, ó. Ele correndo, ele corre de boa, tá? E ele atirando, ó. Deixa eu, ó. Olha como ele segura já no alto, né? Não é igual a Tec 9, já tá totalmente diferente, ó. Ele segura na visão do olho ali, mirando. Totalmente diferente. Lembrando que é compatível com o SAMP e o MTA multiplayer, tá? Não dá erro de lag, segundo os autores, de conflito e bug, porque algumas animações dão quando você tá lá jogando online, né? No modo online. Essa daqui é compatível, vocês podem testar com tudo aí, tá? E aqui a MP5. Ele já segura também na altura da visão do olho, ó. Olha que top, hein? Aqui tá muito louca também. Fuzil é padrão. Ele tem um fuzil que ele corre também, ó. Corrida normal, lenta, segura space, ó, corrida um pouco mais rápida, ó, isso aqui vai ajudar. Posição que segura também, ó, na altura do olho. Bem legal também. A M4 é a mesma animação. Fuzil de precisão aqui, ó, rifle. Tem esse rifle aqui, a mesma da... Esse, a Cut Gun é a mesma animação da M4 e a AK-47. Agora, esse daqui de precisão, eu coloquei a mira, ó. Essa mira aqui. A mira de GTA V, ó. E o pontinho vermelho pra vocês acertar bem na veia. Eu centralizei esse pontinho vermelho
pra ficar bem, bem na mira exata mesmo. Você tá bem no coco, ó. Deixa eu dar um tiro aqui, ó. Tá vendo? Ele bate bem no meio do buraco aqui, ó. Eu já testei, ó. Ele bate certinho, ó. Tá vendo? Mesmo que trema a cama, quando para dá pra você ver que tá bem centralizado. Então, ó, qualquer sniper que você colocar aqui sempre vai carregar essa mira de GTA V. É muito legal, hein? Isso é um bônus que eu tô mandando pra vocês. Quem fizer download no meu blog vai ter, porque não tem nenhum outro lugar, não. E aqui, ó, Hanvel. É o RPG, nova segurada no RPG. Olha só que legal, hein? O jeito que ele segura totalmente, como se fosse uma shotgun. Né? O CJ costumava segurar com uma mão só. Ele corre e corre mais rápido também com a o lança-míssel. E atira também, ó. Essa animação ficou legal, ó. Com deixa eu ver aqui, ó, com um personagem aqui, ó. Olha aí. Né? Bem legal, né? Vou ficar com o meu CJ Outfit aqui. Como eu disse, a animação aqui do minigun inflamatório é a mesma do motosserra. Jogáveis, deixa eu ver. É do... volta aqui. Do granadas aqui, por exemplo. Cadê a granada? Ah, tá aqui. Olha aí, animação nova de lançar granadas. Só mexe o corpo. Eu ainda prefiro a animação original. Ele tá mexendo só o corpo em cima, né? Não sei como que é no GTA V, ó. Deixa eu ver isso aqui em câmera lenta. É, ainda prefiro a original, que ele bota mais pressão pra jogar. Que tá jogando meio sem vergonha. Mas tá de boa. É tudo novo aí. Jogáveis, é tudo igual, né? As animações. E equipamento. Extintor é... deixa eu ver. Extintor acho que tá original. Tudo original. Quem vai ficar matando as pessoas com extintor direto, né? E só câmera. É tudo normal a câmera, não dá nem pra ver. Ah, a selfie, modo de selfie. Então, ó, deixa eu ver se tem mais alguma arma aqui. Não, só... aqui é os Daido, né? Aqui é só o... é. É. Esse pack de armas eu vou postar aí futuramente depois pra vocês, que é exclusivo aqui meu. Já tem anos que era pra me postar isso, eu não tive nem tempo. A câmera, night vision tá tudo normal, né? O óculos de visão noturna. Tudo normal. Então, ó, e equipamento, depois eu vou testar o paraquedas aqui. Ó, minha mochila da Outfit. Da Oakley aqui, que custa mais de 30 mil reais. Então, ó, pra ativar o modo câmera, self mode, aperte a tecla, deixa eu ver se é a tecla End. Olha aí, tecla End. CJ automaticamente entra no modo self. Tecla Home. Tira a foto. Essas fotos que tirar, se não estiver enganado, vai lá pra pasta que guarda as fotos originais do GTA. No menu você vem aqui, ó, opções, deixa eu ver se eu me lembro onde que é. Aqui, ó, salvar fotos na galeria. A galeria tá até ligada aqui, eu vou deixar ligado, só por... deixa eu ver. Apertar Windows, vamos lá na galeria. A galeria fica aqui, ó, meus documentos, user file, cadê? Galeria, ó, aqui, ó. Lembra quando eu ensinei no vídeo lá do save game, onde você devia alterar o save game aqui, ó? Aqui vai criar uma nova pasta, ó, galeria. É aqui, ó.
tem que aparecer aqui, porque eu desconheço qualquer outro lugar desse self-mode, porque é a primeira vez que eu estou utilizando ele. Então vamos ver, eu ativei lá, vamos ver se ele vai tirar uma foto. Então aperta Home, tirou a foto, é a segunda vez que eu tiro a foto. Olha aí, apareceu, então tem que ativar na galeria, ó. E é exatamente a mesma foto, ó. Entenderam? Para vocês postarem aí no Facebook aí. Bem legal, hein? Para alterar a câmera, aperte a tecla End. Ó, ele deu uma leve mudada pro outro lado agora, ó. Ele vai alterando os lados, ó. E o que que é isso que ele tá fazendo? Eu não sei. Tá falando que é ele. Olha os dedinhos dele, a mão encurvada. Deixa eu apertar a tecla M. Aí, ó. Aperta a tecla End de novo, ó. Olha o jeito que ele segura. De perfil, né? Malandrão. Tecla End de novo, que é a tecla final. E volta para a posição inicial. Para sair, tecla F do teclado. Já era. E eu acho que eu não estou esquecendo de nada, hein? Porque tem tanta coisa aqui, ó. Vocês façam o download aí e vão testando aqui. Essa aqui é o que está melhor parecida, né? Como eu disse, ó. Deixa eu andar aqui, ó. Ó, olha aí. Se tiver os skins aí para utilizar no Skin Selector, vocês andam, olha, correndo no modo normal, hein, com a bazuca. Ó, isso que é difícil, se eu não me engano, no CJ normal, ele não corre desse jeito rápido. É você meter logo uma bazuca, né? A granada, essa animação aqui dos braços dele aqui, que não... Tá meio estranho, mas... De boa. Ah, animação de paraquedas aqui pra finalizar. Vamos lá em cima do prédio. Cadê o prédio mais alto de Los Santos? Aqui, ó, o H. Oxi. Esse Navy Series é muito top. Do DirectX. Já tinha até o paraquedas aqui, ó. Ah, tem um celular aqui. Agora que eu vi. Celular top V3. Da Ferrari, ó. Então vamos se suicidar aqui pra gente ver animações. Aqui, ó. Então a animação de paraquedas é ele segurar. Se eu não tiver lembrado, é ele segurar nas cordinhas. Eu não me lembro qual que é a diferença, não. Esse paraquedas aqui é funcional, tá? Tem que ter um paraquedas funcional. Já postei vários pacotes de armas com esses paraquedas funcionais, ó, que ele muda com a cordinha, né? Olha só o movimento do paraquedas. Olha só o Inibiseries trabalhando no cenário, né? O bloom da iluminação, ó. Muito top, hein? Eu dei uma ajustada aqui no efeito do sol, que tava muito fraquinho na versão original. Então, deu uma aumentada no tamanho do sol. Aqui eu dei uma mexidinha assim. Porque como eu tenho um monitor que dá para visualizar melhor, né? Um monitor em Full HD. Deixa eu descer logo em algum lugar aqui, que eu vou dar um suicídio aqui, que eu quero ver ele caindo, a animação dele caindo, pra ver se tá diferente. Então vamos lá, volta, é, vamos você mesmo. Olha, muito top, hein? Ele divide o cenário ali, tá cinzento, depois eu vou ver isso aí. Vamos lá, ó, ele caindo, tá padrão, ó. Os braços abertos. Caiu. E não morreu. A animação dele se levantando tá boa. E a animação nas bikes. Vamos lá, vamos ver. A animação das bikes tá... deve estar padrão também. A não ser que ele tenha mudado as quedas. Nossa! Vamos ver ele levantando. Olha ele levantando. Tá diferente a levantada.
nas quedas. A levantada do chão tá diferente, também é nova. Ó, eu vou me jogar aqui, ó. Vocês repararem a levantada, ó. Era pra ele cair. Acho que ele só cai quando pega um veículo. Que ele sai do veículo. Ai, meu Deus. Tá, tem muito carro aqui. Vamos ver, vamos se jogar. Se joga. Aí, ó. Ele rolando, ó. E a levantada. Ainda não é essa a levantada, é a outra que ele bateu. Ele levantou de frente, a outra ele levantou de costa. Vocês voltam o vídeo aí. Nem que eu tenha que pôr em câmera lenta pra ver ele se matando aqui. Agora a animação da bike não tá olha. Deixa eu ver. Tá tremendo o corpo dele inteiro, ó. Não é só a cabeça agora que vibra, é o corpo, o vento. Sabe esse efeito do vento? Antes era só a cabeça que eu via, que ficava tremendo. Vamos bater aqui, ó. Ainda não. Eita. Mas agora tá o corpo dele vem dando uma ventania no corpo por inteiro. Deixa eu ver ele com a jaqueta. Caramba, por que que tá com tanto carro aqui, meu Deus? Não era pra ter tanto carro. Eu tirei esse tráfico. Olha lá, a roupa dele tá ventando junto com... Se desse pra deixar a cabeça dele parada e só a roupa ventar. Vou bater de frente com algum carro aqui pra ver se ele vira. Aí, de costa, ó. Vamos ver a animação dele se levantando. Ó, olha aí, ó. Tá diferente, ó. Essa animação dele se levantando de costa tá diferente. E é isso aí, galera. E dentro do veículo, como é que tá aqui? Vamos lá. Então, ó, quando vira o volante, a mãozinha dele, ó. Deixa eu ver se a câmera de dentro mostra isso, ó. Então, ao girar o volante, ó. Ó. Não sei se isso aqui é do pad. Provavelmente é do pad FP que vai junto. Ele dá duas voltas. Não fica só um braço ou o outro braço, né, ó. Entenderam? Então tá aí. Quem quiser testar, só fazer o download aí no meu blog. Desce até lá embaixo. Lá vocês vão ver outras animações bem legais. Deixa eu ver, o Mix Sets. Tá carregado. Por que que tá vindo tanto carro? Eu tirei o tráfego de veículos aqui pra não ficar atrapalhando. Do nada não apareceu um monte. Então vocês façam download aí, deixe seu like aí no canal para ajudar o canal a crescer, que eu vou compartilhando o máximo de vídeos possíveis. Beleza então, galera. Então, fui! Ah, lembrando, vou deixar na descrição aí o link do CJ Outfit em HD. As roupas, que tem as roupas tudo de marca aí pra vocês, tá? Quem quiser é só fazer o download lá, tem um vídeo tutorial, vou deixar também junto. Mas faça um download, joga dentro do mod Loada, que é esse CJ aqui, deixa eu mostrar para vocês que eu estou utilizando. Vê, ó. Esse aqui é o CJ em HD, o banner é esse aqui, ó. Quando vocês verem esse CJ aqui, é ele. Joga direto aqui no mod Loada que ele vai carregar perfeitamente, ó. Vai a pasta play, a pasta data com esquema de roupa, vai alterar todas as roupas, bota, sapato, boné, alterei tudo, eu mesmo que editei ele. Então tá perfeitinho aí, não pesa, é leve, tá? Não, é bem leve ele. Vocês façam download, 300 MB, é bem leve. Beleza então, galera, então fui.